calma aí, vô. Vamos testar os comandos. Testar o comando aqui, Branco. Faz treme. Aí, testar os comandos primeiro. Pode ir? Pode. Bora. Pô, vai. Caraca, tá bom já aí. Soco, chute de perninha. Soco. Ele tá com a espadinha. É isso? Pô, esse flash tá mais lento que a tartaruga. Olha, irmão, nossa, esse flash podia ser mais rápido, hein? Ih, tá me beijando de boca, mano. Corre. Aê, mané. Nossa, o moleque tá beijando toda hora. Sou hétero. Ah, vou mandar o golpe da raiva. Golpe flash. Pegou na pontinha da minha unha, por isso que eu não deu certo. Toma, que é de graça! Golpe fantasma de Fênix! Ah, mentira! Mentira nada, golpe fantasma de Fênix, mano. Eu passei defendi. Pelo mal, pelo mar, dei uma volta no mundo, ó. Soco galáctico, ó. É um meteoro, ó. Mais uma. Olha lá, ó. Explosão galáctica, sentiu? Ih, lá! Viu? Não mandei? Pô, tu toda me beija, mano. Esse boneco é meio frufru. Ah, toma. Aí. Tá lá. Flash venceu. Revanche. Por favor. Tá, também não gostei do flash também, não. Achei o flash muito lento. Escolha outro boneco. Escolha outro jogador. Da escuridão aí pra começar bonito. Agora é a última luta, agora é valendo, hein? Tá? Calma aí, vamos testar os golpes. Flecha pra cima, vai bola e tal, flecha pra. Vai bola. Pô, calma aí, meu filho. Eu tô tentando. Não sabia? Calma aí, vamos só testar o golpe, calma aí. Bora, partiu pra porrada. Vive me beijando, mano. Tá de fora. Caraca, que maneiro. Joguei uma flechinha de gelo. Nem sabia que tinha essa flechinha de gelo. Pô, você me bateu, hein? Não dá pra defender? Não defende essa aqui então, que é de graça. Ih, lá, errei. Errei, mas deu um. Opa, caraca. Segura minha flecha de ouro. Ah! Esse deu mal. Eu caí? Caiu. Acabou a flecha de gelo. Pode não, tá fugindo. Bora. Aí, fala a verdade, nós dois somos ruins nesse jogo aqui, cara. Como é? Eu sou melhorzinho ainda que consigo fazer uma paradinha a mais, ó.
Mas se tinha, ó, ó, aí, ó, aí, ó, aí, ó, ó, segura essa aqui de graça, ó, ó, ah, ah, tá lá, Arqueiro Verde venceu. Pessoal, muito obrigado aí, se inscreve no canal aí, acompanha nossos vídeos, valeu! Fui!